resultado, como nós todos somos parte que vai concordar nos planos que nos cuidavam, né? Para que tem, mas também para aqueles que seguem as partes da fumaça do cuidado. Além, eu estou desmontando bem para que se consta uma empresa da saúde pública com entrada em vigor da nova legislação de fome. E também, o fome é um dos estados do uso coletivo, como bares, restaurantes, casas noturnas e outros estabelecimentos. Advogado e professor adjunto de direito processual da Universidade Federal Feminina, Roberta Moura, diretor da deputada em geral da Brasil. Gostaria de agradecer pela presença, absolutamente desse tema, né? Em especial a lei de São Paulo, claro que nós vamos falar também da questão de indenizações, de fazer saber os planos de saúde, enfim, uma série de questões que são bem engraçadas com o cigarro. E começar com o tratamento, a época da agora, constantemente, não é no São Paulo. É da época que faz pesquisa. E a gente não entende porque a gente pegou a atualização da imprensa, conforme o notícia de meio de comunicação, e a gente não entende por parte da população, inclusive por parte do senhor. De forma que é complicado ali. É verdade que nós temos uma mudança de paradigma no Brasil, nós enfrentamos isso com muita tranquilidade, porque o Brasil é uma questão de estabilidade econômica, de certa forma nós temos uma nova fase de preocupação do brasileiro. Então, nós temos acesso hoje, com esse nível de informações, com esse nível de abertura de mercado, o brasileiro tem informações a contar a outras tipos de benefícios no seu dia a dia que permitem ele se preocupar, por exemplo, com a alimentação. Nós temos hoje uma visão que o brasileiro, obviamente, está se preocupando muito mais com a saúde, com o exercício físico, ao combate a algum tipo de problema de saúde, como já foi considerada a obesidade infantil. E um dos pontos que o brasileiro tem se preocupado com o estado do ar. São Paulo, eu devo falar de ar porque o ar não tem toda uma composição, mais compacta, mais tanta, é uma vida que depende dele. Então, São Paulo, por exemplo, que é uma capital muito preparada para a poluição, o país tem mais alto nível de preocupação que o brasileiro tem, que ele andaria, como o banco está fazendo, ele andaria nessa campanha muito mais do que a demanda. É uma mudança de paradigma, como eu disse, falei, para que agora a saúde do brasileiro, a partir de todos os elementos, a alimentação, o exercício, e por que não é, tem que ser melhorado. E daí, porque o tabaco, o consumo de tabaco, não é de estatutos, e que isso aí está a figura do cliente passivo, que é aquele que melhora a fomenta de consumo perto dele. Essa é a preocupação para o desenvolvimento da sociedade. Então, que tem um de comemorar isso, é uma questão para a população agir e abraçar como um ponto novo da nossa vida moderna. Nessa etapa da vida, nós estamos decidindo realmente que vamos tentar aumentar nossa qualidade. A outra questão da jornada é que nós desenhamos que o governo é um ponto de atenção pouco a pouco esses elementos que estão preparados. Já comprovadamente, eu tenho todas as três décadas seguidas de estudos revelando como toda semana você escuta uma descoberta nova em todos os laboratórios, tanto dentro das universidades, trazendo descobertas novas, e vem sempre batendo na mesma tecla. O fumo, o aroma do tabaco, é o pulmão para todo o sistema respiratório do ser humano, é bastante perjudicial. Também nós temos um espaço na opção do Brasil e afetado o Estado que inventou nessa legislação mais específica, como é digital, como é o caso do Rio de Janeiro, para que a população vivente parte da questão possa ter violência e viver um novo tempo aí de combate ao tabaco. Apenas a condição, vamos dizer assim, se for que o setor for melhor,
Nós não vemos realmente
como eu falei no nosso, nós usamos um período de transição. Nós estamos exatamente no meio do caminho para uma consolidação de uma política efetiva de combate ao tabaco. Nós temos no Brasil como uma política de controle da promoção alternativa. Existem campanhas de agendamento no Brasil para diminuir o uso de carro, para o aparecimento do transporte coletivo. Thank you.
fazem se deve fumar. Quando eu faço tratamento, eu tomo a fumante, uma fabricação em cima do comércio de produtos fumantes, uma pressão de retorno de venda, da publicidade, tudo isso contribui para que o Brasil ele possa reduzir significativamente o consumo do tabaco, informando, conscientizando a população. Quanto você dessa desse ponto da publicidade que eu acho extremamente interessante, e daí, já se me engano, também em 96, 98, a gente fazia um tratamento mais, digamos que, mais desenhado da questão da propaganda, mas eu tenho convidados para assistir uma parte de um vídeo da ONU, Aliança da ONG, Aliança, que trata justamente dessa temática sobre o alerta ao fumo. Eu tenho que vocês convidados para assistir alguns tratamentos. Nessa parte, o governo trata de um explicamento com relação a depoimentos sobre a propaganda. Vamos acompanhar.
como que vão colocar aí no vídeo, existem outras formas de comunicação do terapeuta com o computador. E o terapeuta, inclusive, após a boca dos 18 anos, como é o caso do balcão de pista da padaria, onde se deu a pedra de ensinamento, na pista da padaria, onde está o menor todo dia se deparando ali com o cigarro, se deparando com aquele produto que é organizado, ele tem toda aquela curiosidade, dá um chocolate, dá um outro, dá toda aquela curiosidade e gratuito. Então, talvez o segundo ponto de preocupação até para as políticas públicas seria afetar o buscado esse nível, não adianta, é que nós também estamos na resposta da executiva. O que nós esperamos das políticas públicas é que não é uma formação, nós não somos a mesma velocidade. Eu não tenho uma troca do cidadão, nós somos lá aquele projeto doce. Tá certo? Mas só que hoje nós temos também outros recursos de acesso de comunicação. Um deles é a internet. O outro, a publicidade subliminar, o nosso vandalismo. Tá? De peças, de teatro, ou de filmes, aparece na época da internet, apoiado, que pode ter uma restrição de pressão, ainda aparece no merchandising. Como está dito na forma aí, toda essa grande discussão que era um patrocinador mundial. Então, eu tenho que combater por quê? Porque nós sabemos que a mídia aberta, nossa mídia testada, nossa personalizada, ela consegue fazer o subconsciente, principalmente do jovem. De que eu tenho uma linha para a adolescência, que está precisando se formar, que está precisando buscar uma boa razão em algum problema, em alguma contratação pessoal, e que eu sempre fui o preparado amigo da captação. Nós temos a gente uma geração inteira, nós temos uma geração que acabou de passar agora para uma idade mais avançada, mas que já saiu dessa linha da juventude, que não. Toda essa campanha de massa, que está mais ou melhor, conforme é o mais esforço, conforme é o mais avançado da turma. Mas nós já temos um certo combate. Mas não pode falar que isso acabou. Isso não acabou. Isso ainda existe, mas não é tanto de um modo subliminar. Mas a gente tem sempre atrás dos fatos sociais. Então, nós precisamos de estudos das autoridades, dos especialistas, para saber combater o que está acontecendo, porque o fio, ele vem caindo. O consumo do fio, nada distante, a publicação pesada sobre as pedaleiras, nada distante para receber o consumo do fio no caminho. Então, é uma coisa que descobriu o que está acontecendo. Talvez uma especialista em mídia possa trazer essa nova realidade. É uma violência pública, e a mídia, ela aberta outra estratégia de captura de jovens, adolescentes, para o lucro. Né? Então, através de brindes, de pontos, tudo isso já está em jovem e a mesma vez capturada é difícil, né? Na verdade, é bem mais comum, né? Eu acredito que não seja tão mais. É bem comum você ver o ator principal do filme, porque a gente vai ver o artista principal. Eu não tenho esse carro, eu não estou aqui dizendo que eu não tenho um carro, porque nós temos um direito do consumidor e um direito.
de saúde, nós temos uma distância muito grande da vida como ela é, a televisão tem muita coisa, assiste o programa, assiste o como acaba no site, e você vê virtualmente as normas sendo cumpridas. Então nós temos um discurso jurídico de que toda a justiça ele está muito atrás do dia a dia. Então, qual é o nosso dia a dia, como fiscal da lei, quer ser no Ministério Público, podem ser as agências reguladoras, as agências comunitárias, estaduais, municipais e federais. Então, está faltando aí, talvez, uma participação mais efetiva delas. Então, se nós estamos com a pauta, é um problema aqui. Mas, qualquer medo, não se pode prosperar uma ideia, não se pode funcionar, mas a questão é que tem uma coisa de tabaco, de álcool, ela é muito bem colocada, ela é muito efetiva. O que falta é praticar essa norma. Essa norma está toda uma resolução adequada, minimamente adequada para a comunidade aberta. O que falta realmente é nós colocarmos ela em prática efetiva. E aí nós dependemos do poder público funcionador, dentro do processo, do processo legal, para examinar e apurar uma a uma. Não é que como acontece no trânsito, quando vai ter uma blitz, como acontece com a Receita Federal, quando você tem aquele receio de que você vai cair na mão da fila, tem que ter o mesmo tipo de fiscalização também para esse tipo de risco. Mas, por enquanto, o que eu estou vendo é muito bom, que claro, é uma questão de saúde, os males causados pelo cigarro. Agora, quando a gente se pergunta vai ter direito esse tratamento à saúde pública, ou talvez até mesmo a reflexão por parte de um plano de saúde, se abordar esse ponto nessa população já foi reconhecido como saúde, não pode ser solicitado. Né? Mas é que toda a coisa que eu tenho que passar no processo foi justamente que tem as inovações, os Estados Unidos vêm de um jeito, a comunidade vem de outra. Eu diria que o governo é uma prova econômica. E por quê? Porque a minha mãe que a minha do produto não é um tanto para que o Estado do Estado é garantido também financeiramente por conta do consumo dos produtos com tabaco. Na verdade, tudo aponta que assim ele gasta algo maior de 2 milhões do que o Estado arrecada. Do que funcionar, ou seja, com internação e tratamento de quimioterapia. Ela é em torno de 338 milhões de reais por ano para o tratamento de pessoas com doenças afetadas ao tabagismo. Essa opinião de análise econômica do fato, realmente tem que se tratar de uma administração moderna com o custo que é o sistema de pesos e contrapesos para sustentar algo que causa um dano à administração, ao equipamento da administração pública. E de fato, o fumo de tabaco ele tem um custo efetivo nas patologias causadas pelo tabaco, uma delas é o câncer de pulmão, existem várias outras atreladas ao consumo de tabaco. E esse dano recai para a população de baixa renda, recai no SUS, no Sistema Único de Saúde. Então nós temos aí, na análise econômica, parece até que a indústria seja a grande geradora de emprego, que ela está ocupando um ponto, uma essência na economia, mas o fato para nós está. O fato é que o deslocamento, a redução dessa atividade econômica, em que pode ter a liberdade de produção, a liberdade de comercialização, ela ainda causa um prejuízo econômico muito grande para todos nós. Só repassar com o cidadão de uma cartela tributária, que é para subsidiar o custo com os equipamentos públicos de saúde. E o fato é que, como todo mundo conosco, o Brasil está optando por ter uma saúde melhor. E optando por ter uma saúde melhor, para analisar a questão econômica, é que a finalização da ONU possa ir mais alto. Porque o custo realmente para tratar de um doente é muito alto. O plano de saúde já tem, pelo fiscal, discutido até a restrição ou a discriminação do doente em relação ao custo do quanto ele vai pagar para estar atendido no plano de saúde. Então, realmente, se nós não tomarmos um passo assim, efetivo, para colocar de modo muito claro e transparente para a sociedade, qual é o custo
indústria, pelo consumo, na população, com a coisa pública, nós vamos realmente ficar girando sem dúvida de sua resposta efetiva. A solução seria realmente colocar tudo no papel e, de repente, aumentar a responsabilização da União, como é o seu tema, que colocou agora, então, uma necessidade de responsabilização da indústria pelos danos efetivos causados, não só individualmente às pessoas que continuaram a tiver essas doenças, mas também, quem sabe, ao Estado. Porque nós temos aí, ele está sendo inconscientemente levado a costume
Duas são adequadas no tocante à restrição, ao efeito
dos componentes que causam alergias, etc. Mas esse é o caso que eu acho que é um momento, mas você já tem o poder de fazer o que é, então eu continuo com a minha fase. Então, a possibilidade está. Tanto que o cigarro depois da fé, quando a atividade mundial está para o consumo, que é onde as suas lentes, versões, Thank you.
civil, como direito consumidor, e que se demora uma data liberal de responsabilização por conta, né, do fator, daquele que é o resultado disso. Muito que a responsabilidade civil e administrativa, muito se quer saber qual é o direito. Inclusive, o direito pode ser até muito. Mas tem um direito de solidariedade, o quanto deve se levar tanto a vida humana, deve se reparar aquele dano provocado a vida. O quinto código, o que estabelece lá na Constituição 27, parágrafo 1, que aquele que declara determinada atividade de risco deve reparar os danos que causa. Né? Então, aquele que cria o risco juridicamente não permitido, né? Ou seja, causa dano ao outro, não deve indenizar, deve reparar nisso, obedece uma lógica de solidariedade. Que deve ser observado. Está, inclusive, ressaltar aqui a entrada do próprio Ministério Público que trabalha nessa questão da legislação em São Paulo e em outros estados, que também foi depois que levou o próximo marido. Tem uma situação incrível, né? Do prevenção, que tem uma situação de que será